Gerente de produto o que, que significa ser gerente de produto da tua empresa é, ateliê, amiguro místico? É tu decidir quais são as peças que tu vai tecer. Fez lá a pesquisa de mercado, entendeu quais são as tendências? Agora tu vai decidir quais são as peças que vão entrar em produção, tá? Esse é o papel da gerente de produto. Aí tem a gerente de compras, que ela precisa entrar em, em área, né? Precisa entrar em cena. Não. Hora de comprar os materiais de manter é, o teu almoxarifado, digamos assim, abastecido, para que então aqueles produtos possam ser produzidos, aquelas peças possam ser produzidas. Mas não é simplesmente só comprar, precisa saber quais são os mais adequados e escolher os mais baratos. E atrás, fazer pesquisa, investir. Tá? Investir tempo para tu poder fazer um investimento melhor daquele dinheiro. Então, aí é a gerente de compras que entra em ação.